Tá, vamos lá. Cláudio Nucci, conta pra gente como é que começa o seu envolvimento com a música, desde muito cedo, como é que isso aconteceu? Bom, Mário, é a família, né? A família musical é um negócio muito sério, porque embora ninguém na minha família seja profissional, eu comecei a trabalhar com a música desde muito cedo por conta dos meus pais e da minha família. Mas aqui num lugar como esse, com um prédio tão bonito como é o do Mackenzie, eu me lembro de um outro prédio que era do Colégio Culto à Ciência, em Campinas, onde eu estudei, fiz o ginásio lá, e que foi onde eu comecei a trabalhar com música, porque dentro da área do colégio, que tinha assim um prédio também histórico, com um jardim bonito, tinha uma casinha onde se desenvolvia trabalhos de conjunto, Ah, que legal. prática de conjunto. É o professor Reinaldo Você lembra Leanza. até hoje? Reinaldo Leanza, importantíssimo. E foi ali que eu conheci meus amigos da música. O Nelson montou no cavalo e foi pra Mangueira. Deixou o alazão no sopé e subiu a ladeira. Parou numa esquina, encontrou seus amigos de sempre. Aí Todo logo o mundo professor cantou, começou a arrumar até quando uns a projetos memória para a se gente tocar, assim, lembre. um jantarzinho, um Nasceu mais almoço um samba no dançante, uns desfiles de Isso na época você moda. tinha quantos anos, mais ou menos? Tinha 12 anos, Desceu a bem escada bem sem novo fim, mesmo. Eu, o professor, ia tocando bateria, eu ia lá na minha guitarrinha, Na cantava às rua, vezes e porém, se tudo, deu mal. e Já não participei de estava mais lá seu festival, amigo aquela coisa animal. toda E atrás estudantil, né, de venceu, ambiente era no estudantil. Isso na década de Nelson, era 70, ainda? Não, 60. 60. Isso foi 60, foi em Polícia montada, 1968. Porque logo depois, em 72, você vai para o Rio de Janeiro. É, exatamente. Então eu comecei Voltar minha vida para musical casa a pé não profissionalmente, é nada, vamos dizer assim, em pior eu Campinas. resvalo, que a situação iria me trazer na provável sentença. O senhor tá detido até que se resolva essa desavença. E quando ele triste voltava já bem conformado, pensando que ia ser preso no xadrez enquadrado, entrou no quartel, mas para alívio, surpresa e alegria, o cavalo sozinho voltou para a estrebaria. O Nelson montou no cavalo e foi pra Mangueira. Deixou o alazão no sopé e subiu a ladeira. Deixou o alazão no sopé e subiu a ladeira. Com a família me fundamentando, meus Quem avós. tocava na sua família? Seu pai tocava violão? Meu pai me ensinou a tocar violão, ele tocou, chegou a tocar cavaquinho também. A minha mãe sempre cantando, meu avô fazendo poesia, cantando valsa para mim, meu avô, pai do meu pai. Que legal. E meus avós, por parte de mãe, moravam em fazenda e tinham um dueto de violino num regional. E eles Legal. levavam a gente pelas madrugadas, para a gente ouvir eles tocando, né? Levava a netaiada É, não toda, a tinha jeito, família. você ia virar música de qualquer jeito. Bom, isso pensava eu já naquela época. De qualquer jeito eu tenho que fazer isso. Tá. E tramei, tanto tramei, que quando eu cheguei no Rio de Janeiro, anos depois, né, eu também comecei a me entrosar com os amigos da música do Colégio Rio de Tá. Janeiro. Colégio Rio de Que aí Janeiro. eu conheci Zé Renato, conheci Mu Carvalho, conheci Lobão. Lobão, conheci Zé Luiz Oliveira, Cláudio E Infante. naquela época no colégio vocês tinham também um movimento musical. Vocês chegaram a fazer um grupo ali mesmo? Muito forte. Poxa, a gente chegou a viajar para os Estados Unidos com uma banda do colégio. Que barato. Veja só você. Foi um cara que foi júri do festival da escola e gostou da gente. E
mandou a gente para Miami um mês para a gente tocar para brasileiro nos hotéis lá. Que gostoso. E em troca a gente fazia aquelas viagens lá para Disney e tal. Que barato, que gostoso. Então a música sempre abriu muitas portas assim para a gente. Então nessa época você já começa a pensar em trabalhar com música profissionalmente? É, porque eu comecei a compor, comecei a já ter uma bagagenzinha musical, né? Com os festivais e tudo, que sempre incentivaram muito a nossa produção musical. E aí começaram a surgir os grupos espontaneamente. Então no Rio de Janeiro eu fundei um grupo chamado Semente. Semente, sim. Que foi muito importante porque trabalhou com música instrumental e música cantada ao mesmo tempo. Terra de todas as águas, vento de todas as matas, sol claro do amanhecer. Lua da noite estrelada, porteira da minha estrada, guardião do meu segredo do meu tesouro, eu vim aqui buscar o ouro que não se pode comprar, que é o principal da vida, que renova nossa lida noite e dia sem parar, que é a única saída na subida ou na descida pra poder continuar. Tudo que eu peço é saúde, principalmente saúde, pra poder aproveitar o que a vida me mandar antes que a alma se mude. Tudo que eu peço é saúde. Mas nessa época você já, porque eu queria falar do Boca Livre, que vocês formaram em 78. Você, José Renato, Maurício, e o Davi, né? Um trabalho fortíssimo na questão vocal, né? Trabalho de arranjo vocal. Nessa época anterior você já tinha essa levada vocal? Já, e não só tínhamos essa levada vocal, como também o Zé Renato, que tinha o Cantares, que era outro grupo. Ele também, nós tínhamos músicas em comum dos dois grupos. Entre essas músicas, Toada, que já existia antes do Boca Livre. Toada, Acontecência também, que foi uma música que não foi cantada pelo Boca Livre, mas que eu comecei a trabalhar no meu trabalho solo, já existia nessa época. Então essa época do Semente, do Cantares, foi fundamental e determinante para que nós começássemos a construir o Boca Livre da nossa parte, né? O Zé e eu já cantávamos juntos. É material da escola, pertence ao dono da bola, maquinista desse trem. Esse trem chamado mundo guarda um segredo profundo e tem que ser tratado bem. É bom cuidar da saúde, às vezes frágil, saúde, pra então fortalecer entre a dor e o prazer essa fé que não se ilude. Tudo que eu peço é saúde, principalmente saúde, pra soltar a nossa voz, como se fosse pra nós sempre eterna juventude. Sei que um dia vou pro além, mas enquanto isso não vem, quero ter muita saúde.
da vida. Nunca vou me arrepender. E a forma de compor? Nuti, você que já fez canções com tantas pessoas e canções sozinho também, então eu imagino que seja, tem uma forma diferente, né? Com parceiro, sozinho. É. Como é que você compõe? Qual é a sua forma de compor? Rapaz, acontece tudo, cada uma de uma forma. Acho que a dinâmica das obras, são elas que ditam. A gente só vai atrás do processo. Por exemplo, uma coisa interessante foi que o Zé Renato tinha a toada já composta. Tá. Só que, quer dizer, que sem letra, sem nada, só a melodia, o tema principal é do Zé Renato. E ele se esqueceu da segunda parte. E ele se esqueceu da segunda parte e ficou naquela... aquele desespero, né? Porque você tem uma obra e sim, começando ela, e ele depois se rendeu à perda e me propôs, me chamou. Olha só, eu tô com essa música aqui pela metade e tal. E aí, na casa dele, a gente começou a tentar. Eu puxei a segunda parte, comecei a segunda parte, nós terminamos juntos e tudo. E ele me deu a parceria. E legal. O Juca Filho depois veio, botou a letra. Então essa nasceu desse jeito. Teve uma outra música que, por exemplo, eu já tinha... Foi o Amor Aventureiro. Eu já tinha ela toda a melodia, toda pronta. E aquela coisa de gravadora, nessa época, sim, o produtor Renato Correia da... Nessa época você estava na EMI. Na EMI Odeon. E o Renato Correia tinha dito, essa música tem que entrar no disco de qualquer jeito. E vamos escolher o arranjador, era o César Camargo Mariano. Aí o César Camargo morava aqui em São Paulo, na Bela Sintra. Eu me lembro de ir na casa dele com três músicas para ele arranjar, uma delas sem letra. Me pediram para esperar. Ah, espera o seu César, ele já vem. Ah, rapaz, eu comecei a fazer a letra ali desesperado para não mostrar uma música sem letra para ele. E aí nasceu Amor Aventureiro ali na sala do César Camargo Mariano. Inusitado, né? De uma vez só. Pelo desespero de mostrar uma música sem letra. Mas geralmente a dinâmica de composição, Mário, ela é bem variada. Bem natural também, né? É, natural. Às vezes sai uma ideia da música, da melodia, geralmente, quando eu faço melodias, mando pro Luiz Fernando Gonçalves, meu parceiro. Seu parceiro. Meu primeiro parceiro importante na vida. Paulinho Tapajós também, Juca Filho, importantíssimo. Às vezes eu mando a melodia. E às vezes eu pego uma poesia. Tá. O Paulinho manda uma coisa. O Luiz Fernando não é muito de mandar letra, não. Tá. Ele manda mais, ele gosta mais de compor em cima da melodia. Tá. Mas às vezes eu gosto de pegar uma poesia e fazer uma coisa. E Nuti, de onde vem a sua inspiração? Você ouviu o que quando era criança? Quais são as suas maiores influências musicais? Olha, as minhas fontes, elas são múltiplas. Ainda bem, né? Porque no Brasil a gente tem essa pluralidade de culturas, de etnias, e de boas influências pra gente é o que não falta, né? Pois é, não falta. Então eu bebi muito na música popular da minha região, que é interior de São Paulo, eu sou de Jundiaí, e frequentava a fazenda onde meus avós moravam, em vários lugares, Araraquara, depois Emas, depois foi para Bebedouro. Então a música regional tem um. Então uma coisa eles ouviam forte. Muito essas duplas, Alvarenga, Ranchinho e tal. Eu sempre fui doido nesse tipo de música, essa rudeza estética e ao mesmo tempo a coisa do cantar em dois, né? Duas vozes, eu sempre gostei muito. Você lembra, lembra, naquele tempo eu tinha estrelas nos olhos, um jeito de herói, era mais forte e veloz que qualquer mocinho de cowboy. Você lembra, lembra, eu costumava andar bem mais de mil léguas pra poder buscar flores de maio azuis e os seus cabelos
enfeitar. Água da fonte, cansei de beber pra não envelhecer. Como quisesse roubar das manhãs um lindo pôr de sol. Hoje não colho mais as flores de maio, nem sou mais veloz como os heróis. É, talvez eu seja simplesmente como um sapato velho, mas ainda sirvo se você quiser. Basta você me calçar que eu aqueço o frio dos seus pés. Água da fonte, cansei de beber pra não envelhecer. Como quisesse roubar das manhãs um lindo pôr de sol. Hoje não colho mais as flores de maio, nem sou mais veloz como os heróis. É, talvez eu seja simplesmente como um sapato velho, mas ainda sirvo se você quiser. Basta você me calçar que eu aqueço o frio seus pés. Em casa eu ouvia isso tudo. Meu pai me apresentou Rolling Stones. Ai, que legal. E você imagina um engenheiro da Companhia Paulista de Estrada de Ferro chegando em casa e apresentando para os seus filhos pré-adolescentes um compacto duplo do Rolling Stones, mais um disco do Frank Purcell, que ele gostava de ouvir, mais o disco da Tropicália. Tudo junto e misturado. Tudo junto, completamente eclético, né? Então era uma coisa bem bacana. E quando eu fui para o Rio, lógico, que tá, comecei a ouvir os mineiros, o Milton Nascimento e toda aquela gente. Inclusive, tinha uma época que o pessoal achava que vocês eram mineiros, né? É. O pessoal do Boca Livre. Ah, porque por conta da influência. O repertório. Pô, tem 5 músicas de mineiros no nosso grupo. Então não é à toa do pessoal achar também que a gente fosse mineiro. Mas então eu comecei a conhecer a obra do Tom Jobim, no Rio também, e me aprofundar mais no Chico Buarque. Conheci a obra de um grande compositor, que eu acho um dos maiores compositores vivos que nós temos hoje, chamado Edu Lobo. Sim. E que foi quem abriu as portas para o Boca Livre começar a se apresentar e fazer os seus trabalhos. Legal. Verdade seja dita, o Edu Lobo foi o cara que abriu as portas para o Boca Livre. Deu um empurrãozinho pra você. Deu grande empurrão na vida do Boca Livre. E também todas as estéticas que apareceram depois disso, a gente começou a beber, assimilar, dessa fonte, assimilar. Um fogo queimou dentro de mim. Quando tinha em 2004, você fez um CD em homenagem ao Dorival Caymmi, né? Ao Mestre com Carinho. Fala um pouco sobre esse trabalho e os teus outros trabalhos também. Bom, foi muito bom fazer um trabalho sobre Caymmi para os 90 anos dele, porque eu sempre fui ligado no trabalho do Caymmi. Ele é um dos caras que mais influenciaram a música popular brasileira. Sem dúvida. De uma maneira geral. Ele quebrou muitos paradigmas, assim, entre... E atravessando gerações, né? Exatamente, ele harmonicamente, melodicamente, um refinamento e ao mesmo tempo uma simplicidade, né? Verdade. Com um pé no total no, na tradição e outro na modernidade, um cara assim, assombroso. Fantástico. E eu tive a satisfação de trabalhar com Nana Caymmi, fazendo acompanhamento durante alguns shows.
com ela e junto com Dori Caymmi também, que tem uma releitura toda própria do pai. E hoje em dia eu trabalho muito com Danilo Caymmi, nós fazemos vários shows, inclusive Danilo e eu fizemos em 2013 uma série de shows em Salvador. Que legal. E que vai abrir também o centenário de Dorival Caymmi para 2014. Tem o Casa da Lua Cheia, que foi um trabalho que eu fiz com o arranjo do Paulo Bellinati. Muito legais. Excelente violonista. Um excelente violonista, excelente arranjador, grande criador da música. E tem um disco mais recente que eu gravei em homenagem a Nelson Cavaquinho e Noel Rosa, onde eu também intervenho como compositor em composições em homenagem aos dois. Noite serena, brisa ligeira, varrendo o pé da serra, lua pequena na cumieira, pátio de chão de terra, toco de vela sobre a janela, flor no caramanchão, ronco de ribeirão, luzes distantes, céu de brilhantes, dança de pirilampos, pranto de bacurau, a ecoar nos campos, lareira acesa, lanche na mesa, noite pra não ter fim, e que ficou em mim como se a mocidade fosse algo infinito, fosse a felicidade o amor mais bonito, fosse o enredo de uma saudade que sobrevive ao tempo e se espalhou no vento lá em Penedo. Ô Nuti, você já imaginou como seria a sua vida sem a música? Olha, nem quero imaginar, rapaz, porque eu não saberia fazer uma coisa com tanto prazer e com tanta entrega e dedicação como eu faço a música. E a música, ela está em tudo, e acredito inclusive que a educação musical, ela é importante até para quem não faz música, porque a música, ela abre as conexões neurais, ela dá outros entendimentos da vida, e ela é muito importante para o pensamento. Pensamento abstrato, ela é boa para a interpretação da vida. E som é tudo, né, amigo? Olha, você vê que o som está em tudo. O som é movimento, movimento e som. Exatamente. Nuti, obrigado por você ter aceitado nosso convite, ter recebido você aqui no Mackenzie, vindo de tão longe. Eu que agradeço. Vamos embora fazer uma última música para acabar o programa? Vamos lá. Há quem me chame sambista, isso me alegra o coração, que fazer samba é uma arte, mas é metade solidão. O samba vem ao nosso encontro, se quer ficar, resolve pronto, e quando parte é só saudade,
E essa é outra metade. Eu quero um samba de verdade que vá além dessas metades. Que o meu samba, que o meu samba tem pra dar. É, na O samba vem ao nosso encontro. Se quer ficar, resolve pronto. E quando parte é só saudade. E essa é outra metade. Eu quero um samba diferente, que seja feito uma semente, que faz a vida florescer, que faz a vida florescer. Obrigado. Beleza. Yeah, yeah, you, yeah, yeah, you, yeah, you, yeah, yeah.